Começando o seu programa no ar. É isso aí, Miguel, meu convidado especial de hoje, iniciando o seu programa no ar pela TV Sol Comunidade. E aí, gente, tudo bem com você? Tudo na Santa Paz? É claro que você já sabe, se não tiver bem, vai ficar. Tem que ter fé, tem que acreditar que tudo vai dar certo e há de dar, tá, gente? Muito obrigada pela sua companhia desde já. E você viu, né, o nosso apresentador, mix cantor também, muito bom hoje aqui no seu programa no ar, meus convidados, Gabriel, né, que é o toca violão, e Miguel Salles aqui comigo hoje, gente, é da nossa cidade, canta muito e você vai conhecer muito mais sobre ele. Só que eu quero aquela alegria logo no começo, Miguel, pode ser? Pode. Música no começo do programa? Fica com a gente, vamos lá, alegria! Era madrugada, quando a passarada, fazendo alvorada, começa a cantar. Com satisfação, arrei o urão, corta de estradão, sai a galopar. E vou escutando o gado berrando, sabia cantando no Jequitibá. Já ouço sonhando, o galo cantando e abobiando no escurecer. A lua prateada, areia da estrada, a relva molhada do anoitecer. Eu preciso ir pra ver tudo ali, foi lá que eu nasci, lá quero morrer. Oh, muito bom! Parabéns, não, Miguel! Obrigada. Com ele, mas não agora, tá? Porque o meu convite é pra você acompanhar a matéria que eu fui gravar, é Gateball. Você conhece Gateball? Bom, se não conhece, conhece Gateball? Não. Sabe o que é? Não? Então vai conhecer com a gente agora. Solta a matéria e eu volto com mais programa no ar. Miguel Salles, Gabriel aqui com a gente e muita música boa pra você. É rapidinho, eu já volto. Hoje o programa no ar veio conferir um esporte criado no Japão em 1947 e trazido no Brasil pelos imigrantes japoneses. E hoje você vai conhecer um pouquinho mais desse esporte chamado Gateball. Que tal? Bom demais? Então, bora comigo! Bora então, gente, entender um pouquinho mais sobre o Gateball. Pois é, né? Foi trazido para o Brasil, né, por imigrantes japoneses. É um esporte pouco popular, assim, entre os brasileiros, mas vem crescendo bastante, né, Mário? É, por enquanto, os brasileiros ainda não têm esse hábito desse jogo, né? Mas no interior de São Paulo já tem muitos adeptos brasileiros, tá? Esse esporte, por exemplo, no mundo tem 10 milhões de praticantes. Brasil está em torno de 3 ou 4 mil jogadores, né? Mas já fazem mais de 30 anos, 40 anos já. Foi trazido para o Brasil em 1970, né? Então, gente, é um esporte bem gostoso, que exige muito raciocínio e a gente vai entender um pouquinho mais. Para começar, Mário, conta pra gente, o que significa Gateball? Gate, quer dizer, gate é um golzinho, né? Numerado, um, dois, três. Ball é bola. Bola. Né? Okay. Esse foi uma cópia de um jogo francês ou inglês que chama cricket, né? Que é a passagem da bola num golzinho. E é mais ou menos isso aí. Só que foi feita uma estratégia, né? Interessante, que joga 10 bolas, né? E as 10 bolas se disputam, né? Para quem faz mais pontos. Cada gate que passa é um ponto. E tem um pino central que
que faz 2 pontos. Então, total, cada jogador faz 5 pontos. Então, são 5 jogadores, por exemplo, o máximo de ponto que se pode fazer é 25 pontos. Isso, tá? Quanto tempo de jogo? É 30 minutos, corrido. Conta pra gente, Mário, o que que é necessário, né, os equipamentos pro gateball? Então, aqui tem, na minha mão tem o taco, né? O taco é desse jeito, ela tem uma certa medida, né? Dimensão da comprimentar e o desse aqui. E esse aqui é um relógio. Não sei se dá para... Para que aqui? O que serve? Aqui faz a marcação, né? Para você acompanhar o que que passou no primeiro... No primeiro golzinho e no segundo golzinho. Muito legal. E as bolinhas também que a gente comentou. As bolinhas é de 1 a 10, sendo as vermelhas ímpar e as brancas par, né? Então joga um contra o outro, tá? O jogo essencial seria você passar o gate, que é os golzinhos, e não deixar o outro passar, né? Então a branca quer passar, mas a vermelha não pode deixar. Aí essa é a estratégia. Tem que ir tirando, né, essa bola do seu rival, digamos. É você passar aqui o primeiro, depois ir lá na frente e deixar ele lá na frente. Uhum. Entendeu? Então aí o adversário vai tirar fora. É um xadrez mesmo, né? É um xadrez. Agora, uma jogadora de gateball que pratica há quanto tempo gateball? Mais ou menos 7 anos. E o que que traz de benefício para você, né, durante todo esse tempo? Tudo, tudo. Amizade, principalmente, colegas, né? E como é que fala? Mentalmente também, porque exige bastante raciocínio, bastante lógica, bastante, precisão. Bastante, bastante. A gente briga, xinga. Ainda bem que é tudo em Nihongo, é tudo em japonês, então não, se alguém... Misturado, misturado. Ó, e gateball, gente, não é só pra idosos, não, de jeito nenhum. Olha o atleta que está comigo agora. Você tem quantos aninhos? Eu tenho 13. 13 aninhos, e joga gateball há quanto tempo? Mais ou menos 2 anos. Então conta pra gente, como que você chegou até o gateball, enfim. Meu pai e meu irmão, como eles jogam já faz uns 20 anos, eles foram me incentivando, daí eu fui gostando, vendo, assistindo, até que eles me colocaram, daí eu fui gostando. E por que você foi gostando? Você vinha acompanhar o papai, né, o irmão, enfim. O que te fez gostar do gateball? Ah, é um jogo que tem muito raciocínio, técnica, daí eu fui curtindo o jogo... gostando. É melhor que jogar videogame do que ficar em casa trancado? Claro, jogar videogame é gostoso, né? Não adianta amanhã ser mentirosa, né, gente? É uma delícia jogar videogame, só que não só isso, né? Então ter um outro esporte também é bom. E você tem uma cara de inteligentíssimo, então acho que esse esporte que exige da mente foi uma paixão pra você, né? Sim. Muito bom? Muito. Com o atleta Paulo, isso mesmo, que joga gateball há um bom tempo, né, Paulo? Quanto tempo? É, faz exatamente 9 anos, né? Não. Mas eu não conhecia gateball. Não. Como estávamos procurando alguma coisa para fazer, né? E conhecemos o gateball, né? E acabamos gostando. Então, estamos aqui sempre, quando tem tempo, estamos treinando, né? Porque, assim, é que nem a gente comentou lá com o Mário, né? A pessoa, de repente, é aposentada, enfim, fica, né, ali ocioso, sem nada pra fazer. E olha que esporte legal. É um esporte tranquilo, não tem risco de lesão, né? Exercita o tempo todo, o cérebro fica trabalhando, porque você tem que ter a estratégia de tirar a bolinha ali do outro, enfim, pra colocar no gate. Então, é muito bom pra mente, né, Paulo? 9 anos praticando, imagina que delícia, né? Sim, exatamente. É um esporte para toda a idade, né? E não faz muito esforço físico, né? Mas é bom para, porque faz caminhada, né? Anda dentro do campo. E como é um jogo de estratégia, né? Então a gente sempre usa a cabeça também, não só o corpo, né? Mas a mente também.
eu tô aqui no Gateball. Pois é, se você chegou agora no seu programa no ar, hoje nós estamos falando sobre Gateball, um esporte trazido pelos japoneses aqui pro Brasil e nasceu lá no Japão em 1947. É um esporte bem legal, gente, eu tô gostando. Eu tô aqui com um atleta agora, é do meu tamanho, nossa, você é alto, hein, Mario? Eu falei pra ele, sobe aqui no banquinho pra tia, porque a tia tá uma girafa hoje. Aí ele subiu, pronto, aí ficou do meu tamanho, eu tô gostando. Mario, me conta uma coisa, quantos anos você tem? Eu tenho 10 anos. 10 aninhos. O teu vô é o seu Paulo, que eu acabei de falar com ele. Por que você resolveu praticar Gateball? Ah, é porque eu vi meus avós jogando, daí eu achei legal e quis praticar também. E aí exige muito raciocínio e você falou também que tem que medir a força, enfim, né? Conta pra gente como que é. Se você não controla sua força, você pode acabar ou ficando perto dos seus adversários ou você pode acabar saindo do campo. Muito legal, realmente. É claro que a gente tentou passar um pouquinho pra você aí de casa, né? Como que funciona, as regras, tudo. Mas o mais interessante, né, Mário, é a pessoa conhecer um pouquinho mesmo no tete-a-tete, vir até a quadra, como ele acabou de falar, sempre tá de portas abertas pra quem quiser, não precisa ser associado, não. Pode vir pra cá, faz um grupo de amigos e venha pra cá, eu quero ir lá treinar. Liga pra saber os dias de treinamento, que é de terça e quinta-feira, né? Quinta, após uma hora e meia, uhum. Às 13 horas e 30, né? Isso, vem pra cá pra você conhecer. Não é difícil, não, você viu que eu já entendi um pouquinho também, achei super, super legal, um jogo de concentração, distrai, o tempo passa rápido demais e vale a pena realmente para você conhecer. Espero que você tenha gostado, quero agradecer o Mário, porque é um dos jogos que dá para crianças de 7 jogadores de 90 anos participarem juntos, isso é muito interessante. Isso, então reitero outra vez, né, eu convido o povo de Indaiatuba, né, pessoal não da colônia, mas vim aqui, né, quiser tiver curiosidade, vem aí, a gente ensina a jogar isso aqui. Muito obrigado, arigato gozaimashita. E a você aí de casa, continue acompanhando o seu programa no ar. Até mais, tchau. Gateball, muito obrigada ao pessoal da SEMB, gente, eu amei, tá? Parece uma coisa assim mais parada, mas não é não, viu, gente? Exercita o tempo todo a mente, muito gostoso realmente. Se você quiser praticar, entre em contato com o pessoal da SEMB, já falamos o horário, tudo certinho na matéria, você vai amar. Bacana? Muito obrigada por receber a gente. E aqui no estúdio, Miguel Salles, Gabriel, eba, coisa boa. Miguel tem quantos anos? Tenho 10 anos. 10 aninhos? E, gente, ele é super agitado, tal, super... Tá em que série? Eu tô no quinto é bom, ano. É bom, tira boas notas na escola? Sim, tira. Tô sabendo, a mãe dele acompanha aqui, gente, perguntei, disse que, ó, é um dos melhores da sala, parabéns, viu? Assim que tem que ser. Tem quantos anos, Gabriel? 17. 17? Isso. Ah, gente nova, coisa boa, né? Estilo que você canta de música, eu vi que é sertanejo, né? É, sertanejo, isso. Forró, de tudo um forró, pouquinho? Sertanejo, sim. Também? E como surgiu, né, essa paixão pela música? Assim, eu gosto muito de cantar desde os 4 anos, né? Eu cantava no carro. Aparecia as músicas no carro, eu cantava, em casa eu cantava. Aí, meu pai viu que eu comecei a ficar bastante interessado. Esse menino é um passarinho, assim. Acho que o pai pensou, ele canta demais. Aí ele resolveu colocar eu numa aula de música há 8 meses atrás. Muito legal. Com um cantor aí, com a Adi Araújo aí. Um professor que me ensinou, ele também canta. E há 8 meses atrás, e aí ao longo do tempo eu fui aprendendo essas técnicas, novos jeitos de cantar assim. E hoje trabalhando a voz, né, que é importante, né? E hoje, graças a Deus, eu tô aqui no seu programa. Ai, que coisa linda, gente. Vamos fazer o seguinte, vou bater mais papo com essa coisa linda aqui, mas depois do intervalo. Então fique aí, porque é muito rapidinho, a gente volta já.